Caba sem vergonha. Caba sem vergonha. Tu rasgou o lixo todinho, né? Eu vou deixar tu de castigo. Eu tô avisando. Eu vou deixar tu de castigo. Vou deixar tu de castigo. Caba sem vergonha. Ouriço. Nem comeu comida todinho. Rasgou o lixo, não foi? Ele tem a mania de comer os lixos e não comer a ração. Né, caba sem vergonha?